storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Deep Mouth Mode. Começa agora o programa Tribe of Hosts. Tô até agarradinha no meu garrafão da temperada, quase não aparece que ele é verde, né, André? Boa noite, mundo off-road. Boa noite! Boa noite, turma! Vocês viram que a Paty aprontou, né? E hoje tá com vergonha, tá se escondendo atrás do garrafão. O garrafão aí do nosso amigo Jean, temperado. Tá, mas já tá o áudio certo. Não vou precisar fazer código de... Já coloquei o áudio de vocês, tá tudo tranquilo, turma legal aqui em peso, já esperando nós aparecer com essa lata aqui, né? Deus, mundo off-road essa semana, tem novidade, meus irmãos. Já saiu a primeira linha aí na Face, né? Nosso amigo Henrique, o famoso Rick, lá de Santo Antônio da Patrulha. Já tem a data. A gente estava esperando ansioso por esse retorno, essa data, né? Sim, já tem data, já está correndo no Face. Está com eco. E agora chegou o guri da temperada aqui na live. Márcio Becker, Heraldo Cruz, o nosso Lugendober, tá aqui com a gente. O Pizzaiolo, que não pode deixar dando eco, já está resolvendo aqui. Deixa eu ver agora. Agora para o eco. É que são duas entradas de som, o microfone e o microfone da câmera. De vez em quando o sistema troca e a gente tem que descobrir qual deles. O Edileu aqui tá dando eco. Ô, grande Edileu, pessoal do Sujeiras. Abraço pro Sujeiras, pela ótima recepção, aonde quer que eles estejam, seja nas trilhas, seja na casa deles, assim, um abração pra turma aí, ó, a turma aí é de coração. É, fé, né? E, infelizmente, a gente não conseguiu ver nem ouvir o homem do forró, né? Sim, o alemão do forró, né? Mas não vai faltar oportunidade, exatamente. A gente vai dar um jeito de estar junto para conferir de perto essa atração aí. Mas muito gente fina, a gente conversou com ele, um grande abraço aí pro nosso Beck. Alemão, né? Ó, o Beck tá aí, o grande anfitrião, né? Nosso anfitrião do Galpão do Beck. Mais conhecido como Galpão do Beck, né? Porque a gente invadiu ali, né? Galpão dos Amigos, né? Tomamos conta. Galpão dos Amigos. Beijo, Dulce. Mas, gente, começando o programa, semana passada, se lembra que no finalzinho do programa nós ficamos devendo uma homenagem, né? Sim. Uma homenagem muito carinhosa. Um vídeo carinhosamente feito pelo André, né? Pro nosso amigo, parceiro do programa. E hoje acontece o programa aqui com esse rapaz, esse amigo que está sempre nos ouvindo. Faz acontecer aqui, né? No programa Tribos. Né? E ele, a gente ficou, ele estava de aniversário também semana passada, e a gente ficou de passar o vídeo, né, dele. Então, gurizadas, dá uns segundinhos, vão passar o vídeo, vão fazer essa homenagem ao nosso futuro diretor aí do TV Sport Show. Assim que passar essa pandemia, o mundo off-road começar a rodar de novo, nós começar a brincar no barro, evento em cima de evento, nós vamos estar aí com uma nova sede da TV Sport Show e com muitos projetos, né? Mas a Tribos Off-Road
E mais outros projetos que estão vindo aí, que a gente está sentado dia a dia, pensando, conversando com os amigos, né? Começar a falar no plural, né? Os amigos, nossa. Então, gente, um minutinho aí, vamos parar a musiquinha de fundo aí. Enquanto isso, né, eu vou fazer o meu brinde ao ótimo final de semana que tivemos junto com os amigos, né? É, isso aí, inclusive aqueles cantar, que me socorreram, né? Que esses têm um lugar a mais no meu coração. Então vamos passar o vídeo. Menos tu que tu não me socorreu. Amigos da trilha, amigos, um grande abraço aí para toda a parceria, um grande abraço para esse nosso amigo, né? Mais uma vez, nosso um abração para o Jason Duarte. O computador chegou, ele instalou, correu atrás, está sempre correndo atrás, assim que dá, ele está acompanhando nas trilhas, nas brincadeiras, sempre está aí, um grande amigo. Então tá, meu amigo, parabéns para ti. Atrasado, semana passada a gente já deu, mas ficou devendo esse vídeo e promessa da Tribes Off-Road. É dívida, né? Um abraço, pessoal de Maceió, Alagoas, Ronaldo Barbosa, que tá aqui com a gente. Ah. Edivane Esperança, Tauras da Lama, Cotiporã RS, também tá nos assistindo. Bem-vindos ao programa Tribos. José Augusto Biel, Marcelo Santana, Ronaldo Barbosa, equipe Gato Preto 4x4 Lagoas. Ó, a gente tá ficando espalhado aí, né? Ainda falando em gato, né? Hoje foi... Nós tivemos dois resgates, né? Final de semana tivemos um resgate. Então vamos largar esse resgate agora, porque nós temos que pegar no pé de certas pessoas. Eu corto o pescoço, mas não digo quem que é, né? Tava por isso que eu bebo. Tava lá, tava bebê pra aguentar o André hoje. Pra brincar. E daqui a pouquinho, cadê a Paty, hein, Pablo? Maurício, Jean. E o, como é que é? O Tio Ica, né? Tio Ico, parceria Tio Ico, o Vitelli. O Vitelli, cadê? Que me carregou cuidadosamente, né? Cadê a Paty? Com aos cuidados do Márcio Schaeffel, né? E um grande abraço, assim, ó, a esse casal maravilhoso. Gente fina, que é o Gugu de Tramandaí. O Gugu e a Simone. E a Simone, gente. Que gentilmente me juntaram. Vamos olhar, depois a gente comenta, gente. Passar o videozinho, tão famoso videozinho. Olha aí, pessoal. Nós estamos limpinhos, né? Vamos, Matheus. Vamos escutar. Vocês acham, gente, do mundo off-road? Tem duas coisas pra dizer. Fala, Paty. Aquele saco que o Gugu me vestiu era um, não era um simples saco, ele tinha uma etiqueta, tinha Lacoste escrito do lado. Lacoste? Tinha uma lagartixa ali, não era? Eu não sei, ali tava dizendo Nutella. Jacarezinho de parede? Bom, gente, Ali eu tava falando Nutella. Sem palavras para esse pessoal todo.
o Vitelli, tio Ico, que me deram carona, né, para que eu pudesse curtir assim na íntegra como é andar de gaiola, né? Já me chamaram de gaioleira e que agora não tenho mais carona na Pajero. Gente, virou gaioleira. Ela sempre andou. Nos últimos, a gente estava fazendo tuia com o pessoal do Sujeiras, estava fazendo tuia lá com o nosso amigo o Cunha da Pneu Host. Tá É, o maravilha, Osti, tudo o você Cunha, tem. assim, ó, ele comentou comigo essa semana, quando eu ando com ele, eu saio sem nenhum farelo, assim, ó, nenhum pozinho. Só bêbado. Só bêbado. Não, bêbado é quando eu ando com o Jean. O Um dia. Jean, se o Jean me dá carona, é certo, né? É certo. Então, e daí dessa vez ela Que situação. arrancou com o jipezinho, bem tranquila. Ah, agora vou fazer a trilha. Lá pelo meio da. Não é a trilha, gente. No meio do Ó, muito evento, do importante, passeio, eu né? tava ali naquele estado, mas eu tinha álcool gel na mão, eu tava de máscara, né? O Pablo que fez um lembrete aqui, ó. Sim. Então, com todos os cuidados. Com todos os cuidados. Então, nesse evento, a Paty estava lá, saiu de jipezinho, tranquilo. Daí o jipe atolou, quebrou, não sei por quê. Daqui a pouquinho ela me aparece na gaiola. E o Pablo, e a gurizada ali, dizia assim: não se preocupa, a Paty está lá atrás. E daí eu disse: agora eu sei que ela está ferrada. Ó, Pagou os Simone e o pratos. Gugu estão na live aqui, ó. Nossa. Queridos, obrigado, assim, ó. Sem palavras pra vocês. Não, Eu vou também, rir ó. eternamente. Tava roxinha, tava de batom, né? Tava ali, se não chegasse essa Sem turma, tu comentários. Eu tava tava um pouco ralado. apavorada porque foram 3 horas, né, de um percurso pequeno que faz parte, né, da trilha. Foi Desse maravilhoso. evento. Mas, assim, ó, quero dizer pra vocês, se tiver gaiola final de semana de novo, barro. Você é parceiro? Só vou ir de fralda, mas eu vou de novo. Olha, eu tava escolhendo até a roupa aí que eu tenho de motoqueiro, que eu usava nas trilhas um tempo atrás. Ela disse: pai, isso aqui é legal para mim usar, daí eu não passo frio e nem vou me molhar. Ó, o Edileu tá aqui, ó. A sujeirada tá virando só em zóio no programa. Cara, mas que festa essa Tranca a gurizada fez trilha. ali, né? Na casa. Sempre tá fazendo festa, sempre tá Ô participando dos Rodrigo, ô Muniz, eventos. ó. Ficou no bigode? Ficou ali. Gente, que maravilha, cara. Que show de bola. Tiririca, motos, motomecânica, foi show final de semana. Foi show. Foi legal. O pessoal aderiu aí a esse evento beneficente. Pé da Serra tá ligadinho conosco. Sempre. E eu tô sabendo aí, eu quero ver. Parece que vai sair trilha lá também, gente. Vai sair, o governador vai liberar semana que vem, na virada do mês aí, nós vamos acelerar aí, vamos acelerar na serra, vamos acelerar lá no interior, vamos acelerar no litoral. Vamos, Vai faltar a vamos, vamos, vamos. Deck Pathy aí para participar de tudo. A Deus Cíntia me livre. Lanzarim, Jeep Clube SAS Santo Antônio do Sudoeste, Paraná, fronteira com a Argentina. Olha só, gente, que legal. Cada programa a gente tem Sim. um espacinho a Ali mais quando nesse Brasil, né? falou em Argentina, né, Paty? Que foto linda, né? Vou buscar. Buscar, né? Buscar Boscan o Rodrigues. Rodrigues, passou lá uma fotinha lindinha com aquilo, é a neta, né? Sim. A neta tomando, ele tomando uma cervejinha uruguaia, bem geladinha, cuidando da neta. Ô, vô coruja, né? Um grande abraço, meu É um amigo. querido. Um abraço, Boscan. Estamos, assim que voltar aí, a gente vem aqui para o Brasil para nós fazer um evento junto aí, cara. É o Francisco Amorim Roxo, queridão amigo nosso aqui. A gaiola é um vício. É. Eu já sei que agora já era, né? Barro, gaiola. Ela saiu do evento dizendo assim: eu não quero andar mais de gaiola. Saí de lá dizendo, amor, gaiola não quero mais, não quero Não mais. quero. Porque o André quer fazer uma gaiola pra gente acompanhar mais de perto as filmagens, né? Então eu já saí de lá ameaçando ele. Eu até trouxe um porrete de lá. Eu digo, gaiola não quero. Mas depois passou, me esquentei, me deram comida, um banho e. Eu não Top. sei. Eu tava sequinho, tava limpinho, tava bem tratado, comi sanduíche de É, dava mortadela. até nojo.
Sanduíche e mortadela. Eu tava desconfiando, porque o Gugu dizia assim pra mim: vem, vem, atravessa, atravessa o valão, eu te dou uma carona, mas de pajero limpinha, e eu toda suja. A minha única coisa limpa era as meias, o resto tava condenado. E eu achando estranho. Daí eu disse assim, ó, mas como é que eu vou atravessar o valão? Aí o André e o Gugu fizeram juntinho, assim, ó, lá. Fizeram atravessar a passo aquela ponte, não, uma cerca. Eu tive que escalar uma cerca pra passar. Que tinha até um rato lá. Nossa! Não, Gugu, né, Gugu? Não! Não, quando o André disse assim, ó, nós estamos limpinho, né? Cair... Aí o Gugu e a Simone assim, juntinho. Uhum. Nossa, que só queria ver tu cair de paleta dentro d'água. Ah, mas assim, nossa, ó, tava... uma vez o escoteiro, sempre ó, escoteiro. Eles estão pedindo pra passar o vídeo de novo. Passa. Vamos passar o vídeo de novo. Ó. Eu fico muito feliz em... E fazer vocês dar risada. Nós estamos limpinhos, né? Vamos bater. Vamos escutar. Eu gente, ela tá rindo aqui de nervosa, gente, porque dessa vez a gente pegou, ó, agradeço aí a turma de Barros Cassal, a turma de Cerro Branco, a todos esses amigos lá do interior que... Os guri da Temperada. Os guri, o Jean, que... Atolados RS, que estão sempre na parceria aqui, né? Na parceria. Loucos por Gaiola e Jeep, que, né, já grudou. Grudou já, é nosso filhote, né? Nosso filho. Amigos do Jeep, da Amazônia, nosso amigão Rodrigo Muniz. Sujeiras. Fofo Esportes. Sujeiras, né? Que, nossa, não tem mais como receber uma pessoa de coração aberto. Meu paizão. Meu paizão aí do Sujeiras. O Edileu aí. Desculpa, cara. Desculpa mesmo de novo. Sempre vou buscar. Porque convidou a gente pra ficar... E, infelizmente, não deu, mas correu tudo certo, a gente retornou legal. É outra oportunidade. Em outra nós vamos ficar, vamos emendar. Adriano Montovani, manda um abraço aí pro pessoal de Espor, equipe São Paulo Off-Road. É isso aí, um abração. Um abraço aí, gente. Um grande abraço e vão comentando aí na live, vão dizendo onde vocês são. O Maurício está dizendo, não era um rato, era uma capivara. Ô, Maurício. Não, era um camundongo. Pior que era um camundongo. Eles me disseram que tinha um rato. Mundongo, um camundonguinho assim, ó. E que ele tava inchado porque, né? Ele tava muito grande, tava inchado. Já exagerou. Daqui a pouquinho ela disse que era um jacaré. Porque ela viu até na etiqueta lá que tinha uma lagartixa, né? Uma lagartixa, uma lacoste na minha, no meu saco. Tinha. Era só a data de vencimento. Ó, o Edileu Silva aqui, ó. Quero ver a Paty dar uma voltinha na Furiosa com o Chico quando ele estiver nervoso. Mas aí, ó. Né? Vamos? Uhum. Vamos? Pode ser. Pode ir. Depois aparece as fotos durante a semana, né? Quero agradecer aí a foto da Paty aí, pra quem postou no... É, eu não sei, foi anônimo essa foto aí. Eu porque agradeço. Eu tava lá naquele estado, assim, ó, limpando os olhos, caindo os barros, aí passava alguém... Que? É tu? Pera aí, vamos bater uma foto dela. Mas assim, ó, muita gentileza, muito carinho comigo sempre, muito respeito. Pessoal aí da trilha, assim, ó, todo mundo me recebe bem, me trata bem, me oferece uma água, quero um barro. Quero mandar um abraço também, uma turma muito legal aí, do Lourenço e do Claudinei aí, da Repecol e do Autoclass. Que também fizeram bonito. Eu tenho a imagem, Lu. Eu tenho a imagem aquela. Ó, aqui... Puxando a Pajero e vocês fazendo um trenzinho puxando a Pajero. Alguém mandou pra mim aí, eu tenho. Vamos fazer um outro. Ai, peraí, isso nos próximos.
tudo. Ai, sumiu, apertou no botão errado, sumiu. Essa temperada de vez em quando não dá muito certo. Não, e ela tava reinando comigo aqui há pouco tempo, gente. Eu vou, sou obrigada a colocar. Amor, por que eu tenho que escutar atrasado e tu tem que escutar... Eu disse fazer o quê, né? Paciência. Não, quando ele colocou o vídeo ali do meu resgate, já fiquei nervosa. Digo, eu quero saber o que tá acontecendo. Eu tenho um retorno atrasado. Mas assim, ó, eu quero já de antemão, André, passar um recado aqui. Muito importante, uma coisa muito legal, tá? E pra quem quiser ajudar, tá liberado. Eu vou passar um recado aqui do Matheus Gandini, que ele já é parceiro desses eventos, tá? Em outras situações, ele já é uma pessoa que ajuda, tá junto, né? Então assim, ó, eu vou até ler por aqui mesmo, porque ali na minha live eu vou ter que voltar. A turma dos Trovadores 4x4 vai fazer um passeio entre amigos no Pinhal, sábado, dia 30. E nós decidimos ajudar uma família do litoral que passa por necessidades. São muito humildes. A mãe está grávida de uma gravidez de risco. A criança é para julho, ou seja, está em cima do laço, né? Tá aí, gente. O pai é muito trabalhador, porém, em tempo de pandemia, não consegue trabalhar e nem fazer bico. Consegui um curso gratuito de martelinho de ouro com um amigo meu que ministra e que começa amanhã de tarde em Porto Alegre e se estende até domingo. Olha só que legal, né, André? Uma oportunidade de essas pessoas que buscam, que querem trabalhar, que querem se ajudar. E sempre vale a pena a gente dar um empurrãozinho, buscar amigos, parceria e dar uma mão, né? É, foi que nós estávamos falando semana passada e nos programas anteriores. E tem muita gente que está impedido de trabalhar. É. Como nós estamos impedidos de rodar, de fazer o nosso evento, tem muito pai de família que são trabalhadores, que precisam trabalhar, que trabalham, são a mão de obra, desde o pedreiro, desde o carpinteiro, desde o jardineiro, desde da faxineira, e hoje estão impedidos de trabalhar. Infelizmente, eles têm que trabalhar de dia para botar o sustento, à noite, em casa. E às vezes com várias crianças em casa, com esposa. Nesse caso aqui, então, né? Ela com gravidez de risco. E a gente, nós trilheiros, o que, que a gente faz? A gente já aproveita esse momento que temos que ir de jipe, né? Para um acesso mais facilitado. Ajudar e já também se juntar com a galera ali, né? Conversar, trocar uma ideia. Tudo certinho, gente. Então, assim, certinho, ó, precisamos de ajuda para levar esse pai de família do litoral até Porto Alegre. Estamos levantando dinheiro também para hospedagem e alimentação para os 2 dias de duração do curso. Então, assim, gente, ó, o pessoal que quiser ajudar, tá? O Matheus Gandini, ele se propôs a... Eu acho que é ele mais algumas pessoas, né? Mas, de repente, é ele que está organizando. Então, assim, eu vou passar o telefone dele aqui. Se alguém tiver interesse, e por uma boa causa, né, gente? Assim, ó, a gente não queira se colocar no lugar, né, de uma pessoa assim que está impedida de trabalhar e tendo que manter o sustento de dia, né, para casa. É o Matheus Gandini, então é o 51981-524-260. É, precisando desse número, vai ficar aqui na live, né, ou precisando de alguma informação, é Matheus Gandini. Entra em contato com o Tribus também, nós vamos passar diretamente o contato para ele. Então, assim, gente, e é para amanhã, né, a coisa já é em cima do laço. Então, assim, ó, podendo ajudar com qualquer coisa, cada um ajudando um pouquinho, quando a gente vê, se torna uma ajuda completa, né? É aquele velho ditado, né? De grão em grão, a galinha ajuda. Exatamente. Então, o pouquinho que cada um ajudar, ajuda esse pai de família aí que está disposto a trabalhar, que ele está impedido de trabalhar e tem aí uma criança que está para nascer aí nos próximos meses aí. E tem toda uma luta aí de sobrevivência, né, pessoal? Então vamos ajudar aí o pessoal. Show de bola aí, gente. Então assim, Paty, nós temos... Só um pouquinho, eu vou ter que ler isso aqui. Deco. A Simone, é a esposa do Gugu, né, que estava junto lá no resgate, né? Sim. Ela botou Deco. É a Paty Gaiokucha. Trocando receita de cuca com a Simone, já pensou naquele estado amassando a cuca? Aí a cuca ia ser com recheio, gente, né?
Eu. Mas quem não comeu um barrinho? Eu tomei Coca-Cola com barro. Ah, tu tomou Tomei, Coca-Cola? eu tomava um gole pra mastigar aquela areia. Tu tomou Coca-Cola? Tomei, me deram Coca-Cola, Então, me ofereceram cerveja. por isso que te fez mal, ó. Não, mas Tu a tomou Coca-Cola, ela é Coca-Cola? autoimune. Tu toma Coca-Cola, mata tudo que é bactéria. A tua sorte que o Gugu e a Simone são Ó, pessoas o Chico Amorim organizadas, né? disse aqui, ó, o Francisco. Tá feito o convite. Aí, ó. Já Ó. tenho. Já tenho matéria para um outro programa. Aí, Rodriguinho, aí, Digão. Ó, temos filmagem para um mês aí, ó, da Equipe parte. Fora da Gaiola de São Francisco de Paula. Aí, ó, São Francisco de Paula é meu vizinho, da minha cidade natal. Pois Leonardo Lambi. é. Que Ó, o agonia, Caco Casagrande está fazendo um comentário. Deco, passeio beneficente sábado, dia 30, é o que eu comentei agora há pouco, né? sim. Saída do pastel. No Tuia, até a Granja Vargas. Almoço no Mato de Pinos. Lá nos Pinheirinho? Nos pinheirinhos. Nos Pinheirinho. Cada um leva o seu e segue o link do grupo. Vamos ajudar. Gente, aí, ó. Mais uma informação bala aí, ó. E tá o link Tem o do link grupo, aqui no ó. Nosso grupo, nos comentários. Ali, pode Dia deixar. 30, tá todo mundo aqui, ó. Confirmado. Tribos Off-Road vai estar tá lá. Não. Não? Não me importo de estar, né? Tamo na Tu viu o escuta, pulo que Jardim ela deu, né? Dias. Mas vai ter. Ó, Edileu, prepara a gaiolinha azul aí. Pega o teu melhor piloto aí. Que vamos botar a parte nova aí. A parte é parceira, né? Eu ando em tudo. Ah, tá que tá, né? Ô, Pablo, só pra te dizer, eu não botei aquele vídeo descendo da caixa d'água, tá? Eu deletei. Ah! Cadê o vídeo de você descendo da caixa d'água? Aliás, assim, eu não sei como o André vai parar lá em cima na caixa d'água, e muito menos como ele desceu. Ah, meu amigo Guilherme. Meu amigo Guilherme, lá de Igrejinha. Grande parceiro também, gente fina, cara. Ó, 10 pra ti, meu. Se Ó. tiver, a gente vai na casa dele. Gente, mais um recado importante, tá? Essa moça, ela vai ganhar nenê. Agora em julho, tá? Então, assim, o Pablo Mikaelsen, ele já tá aqui falando o seguinte: eu já tenho algumas roupas e outros utensílios para bebê. Uma coisa bem importante, né, André? Sim, Então, assim, o pessoal daqui a fralda. pouco tendo alguma coisa para beber, ou daqui a pouco, assim, alguma coisa de Não inverno. é para beber, gente, é pro bebê. Vindo de mim, né? Bebê só passei. Então, assim, ó, tiver alguma coisa pro bebê, pro neném. O nene. Pro nene? Nene, filho? É bem-vindo, né, gente? Porque a gente, quem tem filho sabe como é que Sim, gente. um inverno é complicado, né? Entrada, nosso inverno hoje está chovendo, graças a Deus, chuvinha maravilhosa, chegou com um ar de querer explodir. E, gente, vão ficando aí, tem vídeo ainda do final de semana. Tem vídeo aqui, não foi só a parte que teve vídeo especial, tem vídeo aí, mas tem uns Só pela rescados entrevista anteriores. do Eduardo Benemann. Qual? Gaiolama se fez presente acompanhando a Sim. live. Quero o vídeo, foi eu que filmei. Sim, nós sempre temos alguém, algum apoiador que não perde nada importante para nós, né? Então, assim, ó, me senti recuperada agora, Pablo, porque assim, ó, como o André teve todo o cuidado de fazer esse vídeo antes eu desci aqui no estúdio, tava o André viradinho assim com o note, rindo, rindo, rindo. E o que que houve, amor dele? Nada, nada. E ele aqui rindo bastante, claro, era do meu vídeo do resgate, né? Tu vai passar a tua descida lá que o Pablo Não, filmou? Não? não, não. O Pablo filmou ele fazendo selfie assim, ó. Ele tava fazendo selfie, daí eu não filmou. Tu não colocou no programa de hoje? Não. Então, ô Pablo, aí ó. Próxima quinta-feira, eu te garanto. Te garanto. Quinta-feira que vem vai ter a filmagem que tu fez pra nós do André descendo da caixa d'água. Não? Certo. Será? Certo. Tá aqui deletando, ó. Gente, nossos amigos são 9 horas, 5 minutos, horário de Lomba Grande. Opa, horário do Então, no Brasil. sábado, após trilha, teremos festerê na chugerada. Opa, são parceiro. Isso aí. Parceiro.
Gente, eu tenho um pátio. Nós temos. E a sujeira de limpeza ajuda também, né? Posso pegar, nós temos um grande amigo, presidente do Jeep Club de Feliz. Nosso amigo Duda, o Eduardo. Baita parceiro. Esses dias nós estávamos conversando, brincando, sempre brincamos e. Aí, ó, deixa eu só mandar um abraço aqui, André, antes que some aqui, ó. Meu Deus, para de, tudo. De Pobres Off-Road, Palmares do Sul. Eu bati uma foto dessa galera aqui, em cima do Jeep deles. Não sei se já tá aqui, né, mas durante o decorrer da semana... Tu não me passou a foto? É, não deu. É, esse programa ainda ficou só no, gente, as fotos do aparelho do André. Muita teve matéria. Muita coisa. Então tem agora, durante a semana... Tem foto aqui, tem durante a semana aqui. Descarrega o meu telefone e ali também tem alguma na máquina, coisa. Tem tudo só aqui. E vamos marcar vocês. Lembrando, né, pessoal? Foi bom a parte falar. Lembrando que no nosso canal do YouTube, vão lá, dão certinho, se inscrevam para receber a notificação. Vários vídeos são postados lá. Vídeos porque aqui no programa a gente passa 3 minutos, 4 minutos, porque o programa tem que interagir com nossos amigos, né? Nossos ouvintes. É, e para nós é bem importante, né? Que vocês curtam lá via YouTube, né? É, e lá vocês vão ter os vídeos totais. Né? Dá vídeo de meia hora, uma hora. Então, é só, vocês querem baixar para ter de recordação, tá liberado. Que o da Tribos é nossa. É a nossa família off-road, a nossa família fora de estrada. Então vão lá, Tribos Off-Road, programa Tribos Off-Road. E vão encontrar lá no canal muita matéria que foram feitas por nós, né? Pela Patrícia, por mim e por vocês também, né? Porque muitos que vocês estão vendo aqui atrás de nós, ó, esses videozinhos que estão passando, são parte de imagens dos eventos que aconteceram em 2019 e que aconteceram em 2020. A gente, em setembro, vamos preparar uma festa, se Deus quiser, de um ano de Tribos Off-Road. Vamos brincar, vamos lá ver, né, Caco? Vamos ver, de repente, quem sabe a gente não faz aí mais uma brincadeira lá. É, e o pessoal mandando mensagem, né, André? Pra quem que ele manda? Passa teu WhatsApp ou quem? Passa. Passa ali. Pode passar. Se tiver foto de momentos, assim, ó, pérolas do nosso, do nosso programa. Se vocês pérolas mandar de vocês. Pro meu WhatsApp aqui, a gente consegue ainda botar. Se for imagem, vídeo é difícil, gente. Vídeo eu tenho que passar por uma sequência aí que é obrigatória por causa do programa. Tem toda uma parte que é fiscalizada, então a gente tem que ter esse cuidado ali. Mas as fotografias, manda, a gente já vê e já coloca. Um abraço aí também pro Vini Off-Road, que tem feito um trabalho também bem legal, né? É, e a bandeira, que ele levanta, né? Que é a regularização parceiro, dos, né, veículos off-road, né? Aquela questão do guincho um pouquinho para fora. Esse negócio, cara, que não tem cabimento, né? É uma pegação de pé. Porque quando a gente é chamado, quando acontece uma coisa, que dá um deslizamento, é seca, é fogo, nós estamos no mundo off-road, nós estamos prontos e nós estamos lá. A cabeça, o pessoal de frente encaram a coisa certa, como nós estamos encarando hoje, né? Essa questão da pandemia, né? Ajudando, tem muitas vezes nós estamos ajudando mais que muito município aí que se diz que estão ajudando, mas deixa quieto, a gente. É, porque nós no mundo off-road, né, não temos limite, não tem política no meio, né? Ele apareceu então, hoje, né? Embora ele esteja quietinho na live, né? Ele tá quietinho. Ele tá sempre conosco aqui, né? O nosso pequeno... Pequeno grande homem. Pequeno grande homem. Gente, bate assim, ó. Daí como eu tava falando, caiu um cisco, ó. É só. É a areia do final de semana, ó. É o barro. Abre o olho aí. Dá um bafo da temperada. O nosso amigo Duda, o presidente do Jeep Club lá de Feliz. E a gente vai bater um papinho com ele agora que a gente vai começar a ligar os presidentes dos Jeep Clubs aí conhecidos. E a quem a gente não conhece também vai ligar. É o Eduardo Beneman, ele vai falar sobre o projeto para regularizar o pneu, né?
Então ele vai falar como é que é a questão do como nasceu o Jeep Club, toda essa parte aí que é interessante a gente saber a história. O Micharia, cadê o Micharia? A história dos... Ô, Dileu, Micharia ficou assim, ó, de todos os apelidos. E aí, Regantoller, o que você tá fazendo? Tá amassando uma pizza, tá deitadinho assistindo o programa Tribos Off-Road no tripé, né? Ó, tá ligado? Tô ligado aí pro Duda aí, atende nós aí, Duda. Ó. Alô, Duda. Boa noite. Alô? Boa noite. Tudo bom, Baixo? Tudo bom, Dé? Tudo bem. Tudo. Tudo certo. Então, é chovendo muito por aí, meu amigo? Tá chovendo bastante, né? Tá ficando bom pra andar assim, né? E tu deve chegar amanhã na tua oficina, olhar pro Brutus lá e dizer assim, que trilha que dá pra fazer final de semana com essa chuva, né? Já vamos vir apertar bem os parafusos lá. Gente, para quem não conhece, o Duda, presidente do Jeep Clube de Feliz, hoje falando conosco aqui do Rio Grande do Sul, um grande amigo, um grande parceiro, sempre está envolvido em várias ações beneficentes também, faz uns baita evento no município dele lá, também não foi, esse ano não vai ter também lá, né, Duda? Nós estamos na guarda ainda, primeiramente mandar uma boa noite a todos os ouvintes aí, que estão assistindo essa live, nós estamos aí na espera ainda para ver o que vai acontecer, né? Uhum. Para ver como é que vai, né, sair essa história do vírus, ou o que vai acontecer, para poder fazer um evento ou não, né? Estamos na espera ainda. Sim. Ué, tu já secou? Deus. Oi? Ô, Duda, aqui já é o terceiro copinho da temperada que a Paty toma. Eu tava só esperando esfriar, Duda, pra eu poder tomar uma temperada. Tá aproveitando a chuvinha caindo lá, que tá frio aqui, gente. A gente até botou um fogo lá fora na chuva. É normal, né? É normal. É normal. Mas, Duda, assim, ó, presidente do Jeep Clube de Feliz, um Jeep Clube que é novo, né? Mas com a experiência de vocês, de anos rodando aí no mundo off-road, me conta pra nós, para essa turma que está ouvindo, mais aí de 5 mil pessoas que estão assistindo nós agora nesse momento, como é que foi o início do Jeep Clube de Feliz? Bom, Deco, é o seguinte, eu ando de Jeep há mais de 10 anos, né? Eu comecei na Gaiola, daí eu fui para o Ingesa, conhecido Ingesa, né? Uhum. E a gente participava de muitos eventos no Rio Grande do Sul inteiro, né? E num dia numa trilha, a gente costumava reparar Jeep Clube daqui, Jeep Clube de lá. E aí surgiu a ideia de formar um Jeep Clube da Feliz, né? E foi bem rápido. A gente decidiu fazer o Jeep Clube, formar o Jeep Clube, e em questão de uma semana já estava com as camisetas prontas e com tudo andando já. Eu acho que o nosso Jeep Clube faz sete anos já que foi criado. A gente já tem 5 trilhas na nossa cidade, né? Pulando alguns anos que não deu pra fazer devido à chuva. E nós temos 56 sócios e a partir do ano passado a gente teve a nossa primeira sede aqui, né? A gente adquiriu a nossa sede do Jeep Clube também. Então, pra te ver, bem organizado. Pouco tempo... 10 anos, mas é pouco tempo, 5 eventos, já conseguiram a sede, parabéns para vocês aí, parabéns pela administração aí do Jeep Clube. Sim, sim. A gente tem uma ajuda constante na cidade aqui, que nem você estava falando antes das calamidades, né? Para dar uma ideia só, em São Francisco de Paula teve aquele vendaval, aquela vez, não sei se vocês lembram. Sim. Sim. Nós juntamos 14 toneladas de alimentos e doações que a gente levou para eles, o Jeep Clube da Feliz. Bem. A gente conseguiu encher 2 caminhões de donativos e comida e colchão e coberta para ajudar a cidade lá. Ah, que legal, hein? Para ver, assim, o mundo off-road sempre está ajudando, né? E a gente muitas vezes é tratado. Hoje eu fiquei chateado quando recebi uma mensagem... Algum disseram assim, ah,
desordeiram passaram por aqui. Gente, você não sabe o que é, só por causa que é brincadeira, os veículos aceleram um pouquinho, estão com o cano aberto, mas não sabe o que a gente faz aí durante um mês, muitas vezes deixa a família um pouco de lado e vai ajudar o próximo, né, Duda? Ah, isso aí, eu acho que é uma paixão enorme, né, e as amizades que a gente faz nesse meio, assim, sem preço, a gente, né, leva pro resto da vida, não tem preço. O Júnior Massolini tá mandando aqui pra ti, ó, que sonho, ter um Jeep Clube assim, 56 sócios e sede própria, parabéns. Tá, muito obrigado, mano, obrigado pra ele. Que legal, hein? Tá dando fora, obrigado. Fora que a gente dá uma ajuda constante pros bombeiros da Feliz, que a nossa cidade, a nossa cidade aqui, ela, quando tem muito, como é que eu posso dizer, enchente, essas coisas, a gente puder ajudar, a gente tá ajudando e... Estamos sempre envolvidos. Nossa, que legal isso. Que show isso aí, cara. Assim, a gente vê porque não é... Aqui a gente sempre fala durante o programa, sempre fala com os convidados que a gente está conversando. A vida off-road, não importa se é duas rodas, se é numa gaiola, se é num troller, num veículo. Não importa. O coração bate igual, ajudando o pessoal, ajudando todo mundo. Tu viu agora os guri aí, que tu também faz parte, né, Duda? Dos trovadores, vão fazer um evento beneficente final de semana para ajudar essa família. Então, dia 30, né? Dia 30 aí, para ajudar. Então, outros eventos já foram feitos. Então, a gente está aí, infelizmente, os órgãos públicos não vê isso aí como a gente vê, né? Então, amanhã depois eu acho que vem reconhecimento, a gente está trabalhando bastante nisso aí para ver se isso aí muda, né, meu amigo? Sim, nós estamos com um advogado da turma aqui, eu quero mandar um abraço, está assistindo a gente aí, o Pedro Vita. A gente está com um projeto de lei na Câmara, e para legalizar pneu e roda pro Jeep maior. Uhum. E isso aí tá sendo despachado aí, acho que até nós vamos ter um bom retorno sobre isso. Porque sim, o maior problema de nosso hoje é andar com nossos equipamentos, pegar, que nem pegar o Neutron e se deslocar até uma trilha, isso aí é muito complicado com relação à polícia hoje, né? Até no reboque estão complicando, já vi complicar até em cima de uma plataforma, pessoal complicando porque não há uma regularização, né? Mas é tão tranquilo porque não influi a questão do pneu, né? Porque o veículo já está, tu faz ali, já leva no outro lugar, já faz a aferição do que eles batem muito nessa tecla, que mudando o pneu muda a diferença por quilometragem. Mas eu estava falando esses dias com um amigo aí de Novo Hamburgo, que ele trabalha nesse ramo de aferição. Ele diz, cara, é só trazer o veículo aqui, a gente afere, porque hoje a maioria tudo é eletrônico e a gente consegue mudar. E o que ainda é mecânico, é analógico, a gente consegue também deixar certinho. Tomara que nós conseguimos resolver essa parte aí para poder andar mais tranquilo com a viatura aí, né? Sim, tu viu aí, a gente tá olhando mesmo, agora tá passando aí a tua propaganda aí, da tua oficina. Show de bola. Com o troller vermelho ali dentro, não deu tempo hoje aí, o Jeep Clube de Feliz acelerando aí no meio da água, no meio do barro. Show de bola. Então vai ter mais imagens aí, que hoje foi meio na corrida, né? A gente tem pouco tempo, a gente também trabalha durante a noite, que a gente tira um tempinho para montar os vídeos, montar todo esse layout que vocês estão vendo aí, que aos pouquinhos vão mudando. E a gente tem vários projetos, né, Duda? Como hoje a gente está falando contigo, primeiro presidente de Jeep Club, que a gente está no programa falando, vai ter outros... A gente falou bastante com organizadores de evento, mas nesse momento de pandemia a gente vai falar com os presidentes. E assim, ó, tem algum projeto de vocês aí para o futuro? A sede já está construída, né? Mas tem alguma coisa já, sem ser agora essa questão aí de levantar essa bandeira da regularização dos pneus? Tem mais algum outro projeto? Bom, Deco, sim, nosso
nosso grande projeto é esse de tentar fazer a mudança do tamanho do pneu, dessas coisas, assim. E em relação a isso, a nossa sede, que foi uma grande conquista que a gente ganhou, que a gente ganhou da Prefeitura Municipal de Feliz, né? Bom, pelo fato da gente ajudar tantas pessoas e ajudar tanto nos eventos, eles reconheceram isso e eles cederam a sede para nós, só para lembrar, tá? Sim. É, esse aí, graças a Deus, tem essa parte aí que é o reconhecimento do trabalho de vocês, né? Ao menos dar o lugar para ter, porque sabe que amanhã, depois que precisar, no momento aí, que nem tu fala, Feliz sofre uma parte da cidade pelas enxurradas, né? Enchente. Então, sim, já tem lugar para abrigar alguma família, algum, se ficar. Isso. Gelado. Tá? Eu vou ter que apelidar o André de moderação. Moderação? Sim. Por quê? Porque eu bebo com moderação. Meu Deus, eu tenho que ouvir. Olha, Duda, o que eu tenho que ouvir aqui? Tu viu os vídeos dela aprontando? Aí, olha, eles já estão dizendo aí, ó, tá aí o garrafão que sumiu. Não, esse aqui é meu. Não. Tá só na reserva. Entrou na reserva já. Ô, meu, eu vou te dizer assim, ô, Duda, ela botou o velho barreiro ali pra dentro. Não, eu não tomo... Recuso imitações, Duda. Eu bebo só minha temperadinha que o meu amigo Jean fabrica com muita pimenta, muito mel. Eu recuso imitação. Ô, Deco, me conta a história desse vídeo aí que o Paulo tava falando antes, que ficou mal contado essa história, hein? Não, assim, ó, Duda, ele tá com o monopólio aqui do vídeo, porque é ele que faz as edições, né? Mas eu tenho acesso ao telefone dele e ele precisa dormir. Então, logo. Mas o que aconteceu de estranho nesse vídeo? O André tava numa caixa d'água, que quando eu encontrei com ele, tava sendo uma caixa d'água. Eu já fiquei preocupada como é que ele foi pra lá em cima, tá? Aí, ontem, quando encontramos o Pablo, eu fiquei sabendo um rico detalhe. Que o André, pra descer, teve que pedir reforço. E pediu pra quem? Segurar o pau de selfie? Pro Pablo. Ai, ai, ai. O ai, Pablo, ai, ai. Nem que o André caísse, mas ele filmou. Ele filmou a descida do André, mas o André não publicou hoje esse vídeo, mas quinta-feira vai estar no programa, né, André? Eu acho que não. Vai. Ele sumiu. Vamos esperar vai. Pra ver, então. Isso vai ser moeda de troca a semana inteira. Tanto pra subir como pra descer da caixa E eu não tava presente, eu já tava lá no meio do barro. Tu já sumiu, né? É, não vi. Tu aprontou de novo. Mas esperem, gente, quinta-feira que vem, assim, ó, certo, que vai estar esse vídeo em mãos. Não vai estar, não. Vou entrar pra ver também. Não, nem que eu tenho que mandar em todo o grupo aqui, ó. Eu mando em todo. Tu que sabe. E pior que nem diz o meu amigo Maurício, né? Ele diz assim... Eu tenho a filmagem, só que essa filmagem só eu só tenho. Ele e o Pablo. O Pablo tem testemunho ocular, né? Porque o Pablo fez com o telefone do André. Porque não filmou no deles. Essa semana, hein, Deco? Essa semana eu pedi pro Pablo uns vídeos do Ingeso, porque eu tinha um comprador, tinha um cara interessado no Ingeso, né? Daí ele falou, bah, meu, só tem o vídeo dele ao seu lado. Ó, nem que pagasse, ele ia te dar os outros vídeos rodando. São os amigos do cara, né? Mas, cara, eu perdi aí, eu tô tentando recuperar um HD nosso. Na verdade, o Note deu pau, eu tô com o HD inteiro. Só vamos ver aí se eu consigo recuperar. E tem muita imagem desse Ingesa brincando aí nos banhados do litoral aí, fazendo bonito. Trilha noturna, trilha diurna, de manhã cedo, não querendo pegar, tem que estar puxando. O mano Vavá resmungando em volta. Oi? Oi, tu tá bem? Alô? Ficou muito baixinho teu retorno? Ei, peraí. Ah, deu certo. Ah. Voltou. Oi? Olha, ele fugiu, ele deu risada de mim querendo ver guardou descendo no bolso. A caixa d'água. Guardou no bolso. Ó, agora? Deu. Tô vendo. Tu quer escutar nós, né? Agora sim, é que eu tava com fone, eu acho que deu problema no fone, sei lá. Ah! Ei, Deco, mas eu quero mandar aí um abração pra mais duas equipes de trilha aí que eu ando bastante, que é o No Limits aí e o Tia Off-Road, tá? Isso aí, No Limit e Tia Off-Road.
mandar um abraço pra eles, estão assistindo, estão ouvindo nós aí também. Gente, assim, ó, Duda, pede pra eles aí, ó, a gente tem um painel aqui atrás de nós, o nosso famoso chroma key, e se eles quiserem mandar a logomarca, ela visível para nós, se quiser mandar algumas imagens também para enriquecer essa nossa tela aí atrás, viu que a gente começou, a tela ela era estática, não tinha muita graça, e hoje tá bonita, cara, tá com as imagens. Eu vi, tá ficando cada dia melhor aí, né? Tá ficando legal, show de bola. Tá ficando bala, a parceria tá cada vez maior, né, André? Sim. Parabéns pro programa de vocês, viu? Obrigada, Duda, obrigada. Duda, assim, ó, também tu tem uma oficina, né? Começou o projetinho, porque muita gente... Eu conheci tu com Ingesa original. Daqui a pouquinho tu me aparece, que nem o Pablo. Apareceu com Ingesa lá, com eixo de caminhão, pneu de colheitadeira. Tô brincando, mas tu fez um projeto muito bonito com aquele Ingesa. E depois disso aí, tu partiu para a oficina, né? Off-road. Conta um pouquinho para nós aí, pode contar para o teu pessoal que está te escutando aí. Deco, minha paixão sempre foi trilha, né? Eu trabalho de mecânico desde os 13 anos de idade, né? E comecei na gaiola, como todo mundo, né? Eu acho, né? Comecei na gaiola e depois comprei o Ingesa, né? Em Ingesa eu passei, acho que uns 5 anos andando com ele direto, em trilha. E aí eu tinha um amigo meu que vinha na oficina sempre, um clientão meu que comprou um troller, o Pedro Vitor, né? E aí a gente começou a trabalhar em cima do Jeep dele, né? Agora faz 5 anos que eu trabalho com troller, com Jeep, né? Até comprei um também, e aí fui me aperfeiçoando, fui alavancando, foi crescendo a oficina. E hoje o meu forte mesmo é os troller mesmo. Então, os bigorna, né? Opa, não era pra falar. tô brincando. E a paixão é isso, a paixão é uma Jeep, é inovar. Nós estamos sempre inovando, com muitas ideias novas e cada vez melhorando pra atender esses clientes por todo canto do Rio Grande do Sul. Todo canto, tão alto feliz, aquela parte da serra lá, é só entrar em contato com o Duda aí. E já fazer o orçamento, eu já sei, o orçamento já é certo, é só encostar lá, agendar com ele, que, gente, eu fiz trilha com esse camarada aí, gente fina, ele e o irmão dele, uma pancada de riso, é que nem meus irmãos Brucutu, né? Os dois estão junto, tá louco, cara, num evento, é felicidade certa, né? Não deixa ninguém empenhado, estão sempre junto. E daí se junta o terceiro, né, mosqueteiro, que nem agora hoje eu tava falando os mosqueteiros, o terceiro que é o Pablo, né, daí sim, daí ninguém segura daí esse trio, né. Aí não tem Jeep estragado na trilha, né? Não tem, meu, eu saio juntando esses três aí. Inclusive eu tenho que agradecer o Pablo, né, graças a Deus eu paguei um café pra ele de manhã cedo, e eu sabia que aquele café ia ser certeiro, né. Eu paguei um cafezinho pra ele de manhã e eu tive que ligar e pedir um socorro no meio da trilha. E eu sabia que alguém... socorro, off-road. E eu sabia que o Pablo não ia me deixar na mão. Ele foi lá e a gaiola. A gaiola. O Pablo me ligou bravo esse final de semana que eu não fui andar. Ah, é uma pena mesmo. Disse que ele atolou e não tinha ninguém pra puxar ele. gente. Não quero falar disso aí, né, cara? Eu prometi que ele... Mas se ele cobrar muito aquele vídeo descendo a caixa. Tem coisas que ficam no protocolo, né? Foge do protocolo. Não, o Pablo me salvou de alguma já, com aquele monstro dele lá. Tá lindo o Jeep, né? Mas, Duda, parabéns. Te agradeço aí os minutos aí que tu cedeu, as Sem informações. Palavras pelo café. As informações aí que tu passou. Gente, grande Jeep Club, grande mecânico. A gente confia, né? A gente tá ligando porque a gente confia nesse rapaz aí. Quem tem que agradecer sou eu, né? Em nome do Jeep Club aí, agradecer vocês por dar esse espaço pra gente poder falar, dar umas palavras. Espaço de vocês, né? Eu sempre digo, quem faz o programa, Duda, somos nós. Sim, sim. E é muito bonita a parte que vocês fazem. Show de bola, parabéns a vocês mesmo. Obrigada, Duda, obrigada. E uma hora dessa aí, quando passar essa pandemia aí, a gente vai subir pra Feliz aí, queremos comer um churrasco lá na sede, né?
Estão convidados, Zé. Estão convidados. Olha aí, gente. Vamos esperar passar essa pandemia aí. Vocês podem fazer uma live daqui. Ó, que legal. Ó, fizemos. Fazemos, sim. Olha que tá surgindo o projeto. São dois projetos, Dudas, que nós temos. Em terça-feira, a questão do... das duas rodas, né? O off-road, sim, sobre duas rodas, né? Tribos off-road sobre duas rodas, que nós vamos contar tudo sobre os eventos dos trilheiros, da moto trilha, que vai ser um programa igual esse que a gente faz hoje com os Jeep, com as gaiolas, os quadriciclos. Então a gente vai contar isso aí na terça-feira. E também tem um outro projeto que a gente vai atrás das relíquias dos dinossauros, né? É, do mundo do off-road, né? Off-road raiz, né? A aquele gente, que tem história lá do comecinho, né, André? A gente vai até a cidade natal deles e vamos conversar, vamos gravar essas entrevistas lá, vamos editar e vamos escolher um dia top aí pra gente passar esse programa em busca das relíquias off-road. Então, é dois projetos que a gente só está esperando passar essa pandemia para a gente botar eles no ar, né? Ei, Deco, só finalizando aí, eu esqueci de mandar um abração para o Trovador também, que eu sou parte, faço parte dos Trovadores, né? Sim. Daqui a pouco o Léo tá bravo comigo aí, né? Ah, mas não fica bravo, ele tá tranquilo. Show de bola, show de bola. Então tá, Duda, muito obrigado aí de novo, cara. Nós vamos ter outras oportunidades para estar falando, uma live direto de Feliz, direto do JC Feliz. Nós vamos estar tudo feliz lá, né, Duda? É isso aí. Então tá engraxando o bigode. Também, né? É isso aí. Show de bola. Duda, obrigado. Pode mandar um abraço aí para a turma que está te escutando aí. É, vou mandar um abraço para os ouvintes aí, até avisei muita gente nos grupos aí que eu ia falar com vocês hoje. Eles estavam tudo ansiosos aí, pedindo pro Duda, né? Sim, sim. É, meu. Show de bola, então. Um abraço para os ouvintes aí. Satisfação enorme de poder falar com vocês por Nossa, aqui. Nossa, agradecemos bastante. Nós que agradecemos aí a você aí ter tá falando com toda essa turma off-road, né? Com mais de 5 mil ouvintes que estão agora de olho na telinha aí conosco aí. Top, mas continua conosco aí, Duda. Continua na live. Que nós vamos passar daqui a pouquinho um videozinho do final de semana. E eu tô em cima dessa famosa caixa d'água, né? Só não mostrei eu descendo. Eu já vou e vai de volta na live agora lá. Pra continuar com você. Então tá, certo. Janta aí e a gente te espera de volta aí. Um abraço. Tá bom, um abraço. Tchau. Tchau. Gente fina, né? Gente fina. Pra quem não conhece o Duda, gente fina demais. Tem que conhecer. Assim que ele voltar pro mundo off-road aí, rodar de novo. É uma figura. Ele e o irmão dele, nota 10, ó, gente, ó. Conheci eles e recomendo. A parte tá dele clicando aqui. Clique, clique. Eu tô clique, buscando clique. Aqui informações, que no fim foi tudo pra cima aqui, mas tá tudo bem. Sem palavra do café. E eu não fiquei sem café. Tomei todinho. A garrafa de Coca-Cola. Fora o todinho, né? Outra pessoa que eu mando um grande abraço, que também estou com saudade de ver logo, logo aí, quando começar os eventos, é o Chapolin, né? O nosso Chapolin entra na live agora, né? Conosco. O Chapolin, um grande abraço para ele, gente. Recomendo aí bastante acessórios off-road. Um cara que se puxa dia a dia. Ele, o Piva, o... nosso amigo Rodrigo Cunha. Então, mas Chapolin, um grande abraço aí, gente. Vocês sabem que o contato do Chapolin está rodando aí nos grupos, no Face. Entra em contato aí, que ele é um trabalhador que nem nós, que busca aí o bem-estar de todo mundo. E com certeza ele tem o acessório certo aí para botar no seu Jeep, na gaiola. Tá com os bancos bonitos, vendendo via ali, os pneus top também. Então, Chapolin, aí eu acabei de falar, apareceu aí, ó, gente. Grande amigo, grande parceiro, conheço há anos no mundo off-road. Recomendo ele aí, gente. Grande abraço aí pro Chapolin. Isso aí. Tá cansada, Paty? Não, eu tava procurando uma informação que eu queria passar aqui, mas a minha... Fugiu do teu celular? A minha live, ela tá me traindo. Ela tá te traindo?
O Heraldo também mandou um abraço ali, né? O Heraldo mandou, ele disse que a Paty vai tomar todas. De novo. Mas, né, Heraldo? Não, eu bebo com moderação, né, moderação? O André, a moderação. Manu Mendes da Rocha Silveira, de Passo de Torres. Boa noite, Paty Deco. Bom programa para todos. Abraço. Um abraço para ti. Espero que já estejam todos bem. A ala feminina tá tomando conta, né? Um abraço, um beijão para Fabiola, minha linda, que tá aqui também na live. Ah, A minha Dulce, que tá aqui na live. A loirinha, que tá na live, viu? A nossa ala feminina aqui, ó. tá invadindo, mas já imagina, eu Invadindo. quero ver As a tua. meninas, gurias da temperada, que vamos ter até caneca. Eu vou Viu? ler os últimos comentários e vou passando. Vamos dar corda para isso aí, para ver o que Ah, mas acontece. não é assim. Eu sei que assim, ó. É, o pessoal tenta me derrubar na temperada, na cerveja, na cachaça, né? Não. Tentaram me derrubar naquela cerca, quebrada, escorada com um sarrafo. Não, Não fui eu. não, não. Não conseguiram. Tentaram me tapar de barro numa gaiola. Conseguiram. Conseguiram, mas não me taparam de barro porque eu sobrevivi, saí muito bem. Ainda fiz umas fotos, né? Conte sempre com a Chapolin 4x4 para equipar o seu parceiro de trilhas. Olha aí, gente. Ó. Show de bola. Mas, Paty, assim, ó, vou passar um videozinho que nosso amigo Márcio de Broxia, que infelizmente semana passada a gente deu de primeira mão que o evento deles foi cancelado para esse ano, só para 2021. Então, toda uma preparação, gente, o evento deles é o maior do Brasil, cara. Não tem, assim, ó, tem um próximo aí que ele fala que é o maior, mas nós aqui no Rio Grande do Sul estamos disputando, mas nós somos os maiores. Vamos puxar o assado para o nosso Rio Grande do Sul, que ele é rico no mundo off-road. Ele é rico em todas as categorias do mundo off-road. Então, a trilha dos doguinhos, né? Eles, no agosto, começo de agosto, a partir do dia 1º de agosto, naquela semana, eles fazem um mega evento, é muito show, é muita brincadeira, é uma trilha muito top para o mundo das duas rodas, para os trilheiros das duas rodas. E esse ano nós estava honrado, né, que nós fomos convidados a participar desse evento, como a gente estava participando de alguns eventos das duas rodas, desse mundo magnífico, lindo também, muito, muita parceria, que é o mundo das duas rodas. Um evento muito rápido, a gente estava aprendendo muito, né, Paty? E a gente estava se preparando para esse mega evento. A gente já pensou, ele estava me falando que Broxia tem mais ou menos 4 mil habitantes. O evento, só as inscrições das motos, contando moto por moto, né? Que nem Jeep. Não tem Zequinha. Cada inscrição já era superior ao número de habitantes da cidade. O último ano foi É um, superior, como diz um, é um foi abelhinho. igual, né? Foi parecido, tô levando ali. Mas esse ano seria superior ao número de habitantes da cidade. Então, um evento de uma semana, bem dizer, porque tem pessoas já encostam o motorhome, já encostam o ônibus do motoclube lá e já começa a se organizar, pegando espaço, escolhendo o melhor espaço. Então, uma cidade, ela fica aquela semana respirando esse evento, né? Infelizmente, por causa dessa pandemia, foi Uma cancelado, lástima, né? né? Foi cancelado e eles fizeram um vídeo pedindo desculpa ao público aí, mas eles vão ter que pedir, cara. É só, infelizmente, muitos eventos off-road foram cancelados. Então, independente a categoria, a marca, o tipo, se é branca, preta, azul, foram cancelados. Muitas restrições, muitas vezes eu acho exageradas, mas houve. Então, vou passar o videozinho aí para eles, para lembrar aí o pessoal que está olhando, porque o mundo de duas rodas também olha o nosso programa de quinta-feiras. Então, nós estamos passando esse recado que, infelizmente, ficou para 2021. Então, Paty, um, dois, três, passando aí Há para a gente. 6 anos, a Trilha do Carvão reúne milhares de trilheiros,
Pessoas unidas por paixões em comum. Moto, barro, adrenalina, desafios. Desde 2014, uma vez por ano, Brochier abriu suas portas para receber trilheiros de todo o país. Mas chegou 2020 e o mundo parou. O ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, confirmou o primeiro caso de coronavírus em território brasileiro. Febre é um sintoma preocupante. Os sintomas mais graves são falta de ar e pneumonia. Já são mais de 1 milhão e 250 mil pessoas infectadas. Sim, a trilha do carvão 2020 está sendo adiada. Mas é apenas um tempo para voltarmos com ainda mais força, mais vontade e mais saudade. Fala galera, aqui é o Thiago do site Show de Cal e eu tô passando aqui para avisar para vocês que agora eu também faço parte da Trilha do Carvão e o nosso próximo encontro tá marcado em 2021, na próxima edição do evento, eu vou estar lá acelerando. Tamo junto, hein? Trilha do Carvão 2021 é nóis, valeu! E aí galera, quem fala é o Patrick Gasparetti, eu tô passando aqui para dizer que eu tô muito ansioso para a próxima edição da Trilha do Carvão, que vai acontecer em 2021. Vai ser uma edição histórica e toda a equipe da Trilha do Carvão está preparando uma edição com muito carinho para vocês. Por questões de segurança e para o bem-estar de todo mundo, toda a equipe da Trilha do Carvão decidiu remanejar a próxima edição da Trilha do Carvão para o ano seguinte, para todo mundo poder acelerar e se divertir com muita segurança. Então, até breve, viu? Pessoal, não vejo a hora de voltar a Brochier e reencontrar todos os amigos aí da Trilha do Carvão. Poder desfrutar aí desse evento maravilhoso que o Doguinhos todo ano realiza, tá? Então deixo o meu abraço aqui e até a próxima trilha, que eu não vejo a hora de poder fazer essa trilha, que é a melhor trilha e mais gostosa do Brasil. A Trilha do Carvão é encontro, é junção de pessoas apaixonadas e em breve estaremos reunidos novamente. O futuro está logo ali. Tá aqui, tá sem mesmo. Não. Então né? Vai de novo. Vamos lá. Apertei o botão errado. Ela que bebe. Ainda bem que o André não bebe nada. Bem, não é errado. Aí, Paty, sobre os dinos do 4x4, eu, Gugu Sauro, Silvio, alemão, hoje Jet Lama... Jeep Clube Vales do Sino, somos da época da fundação do clube, 27 anos de trilhas, muitas histórias. Primeira trilha do inferno, Ride, da meia-noite. Lembra, Deco? Lembro. Muito bem. Lembro. Nunca mais eu quis fazer aquela trilha do inferno. O Jean tá falando que é a falda temperada. Jean, isso aqui é bom pra memória, pro bom humor... Para gripe, para o coronavírus, entre outros, né? Entre outros. Faz os casais se aproximarem mais, amigos darem boas risadas. Sério? Sério. Dá para ver até a vaca no escuro? Ó, começa a contar algumas coisas. Sem falar nos superpoderes que nós adquirimos, conforme o número de temperadinhas que vamos tomando. Eles vão contar uma aí para o pessoal dar uma risada aí. Sabe, meu tamão, uma época, um tempo atrás, meses atrás. No passado, não muito distante. Não muito distante. Um cara amigo nosso, produtor de temperado,
me apronta uma pros amigos. O cara tava dormindo, os amigos estavam falando de caça e pesca, que eu pesquei, que eu atirei, que eu fiz, e acontecia. 4 horas da madrugada. Havia um assunto balística. 4 horas da madrugada. O que que aconteceu? Nosso amigo, aquele que faz as temperadas, de dentro do quarto onde ele estava, ele gritou: segura o cachorro que tá levando o espeto com carne. Rapaz, deu caçador, tiroteio para tudo que é lado, todo mundo saiu correndo para tudo que é lado e ninguém sabia para que lado correr. Correram, daqui a pouquinho voltaram, assim, meio cansados de tanto correr. E não encontraram o cachorro. Teve um que fez 600 metros, disparado. Se fosse o vizinho, se o vizinho estivesse perto, eu acho que eles se grudavam de dente no cachorro do vizinho, achando que ele tinha... Quando chegaram de volta no acampamento, eles olharam para a churrasqueira, estava lá o espeto. A carne não tinha sumido tal. Um dos peões chegaram apavorado. Que eu vou dizer amanhã de manhã pro patrão que roubaram o espeto indo com a carne? Tava lá, contaram os espetos, viram que não tinha nada, queriam matar de manhã cedo alguém que gritou: pega o cachorro por causa do espeto. Essas são as raridades do nosso mundo off-road, né? Essas são as peças que muita gente não conta. E que nós vamos contar, né, Paty, nessas matérias que a gente vai fazer com os nossos dinossauros do mundo off-road, né? São esses contos que a gente vai passar para vocês e a gente vai dar muita risada junto com essa turma, né? Exatamente. Com cada Guarambaré. Cada junção é uma história. Guarambaré, Cuneca. Então, tem muita gente que hoje está em casa, aposentou os pneus, aposentou o Brutus, outros não, ainda estão rodando, né, Gugu? O Neca, toda essa... Mas a gente está indo para contar essas pérolas, né, do mundo off-road. Nós colhemos, né, bastante pérolas. Gente... Isso quando nós não fornecemos elas para vocês, né? É isso quando a gente quer. Então isso aí é o novo projeto. Assim que parar essa pandemia, que o Tribus vai buscar aí com o pessoal. Ontem eu estava falando com o Serginho, né? O Serginho também deu muitas letras aí. Professor Vitor de Camaquã aí também, o Anambaré. Então tem muita gente que a gente vai começar a visitar nesse projeto aí do Tribus aí, atrás das relíquias do mundo off-road, né? Para contar essas histórias, contar as brincadeiras, contar toda essa parte. Não dá para deixar se perder essa história toda, né? É, que todo mundo hoje no mundo off-road vê as imagens, vê as fotos, mas que nem muitas vezes eu digo para os nossos amigos, quem olha a foto, que presenciou aquele momento daquela foto, começa a dar risada sozinho, porque lembra do que aconteceu. Para outros que estão olhando, é só uma foto bonita, é uma foto com o Jeep acelerando o barro, é outro. Mas quem conviveu naquele momento, né, Paty, vendo tu uma lembrança andando maravilhosa. De gaiola no meio da, do sem barro, preço. Primeira vez. Uma então, coisa sem preço. Sem preço, fica para a história. Mas... Lembrança linda, inclusive a foto, se alguém tiver, alguém que bateu aquela foto minha ali que nós publicamos, que está junto no vídeo, né, tiver aqui na nossa live ou alguém souber quem foi... Eu gostaria de saber, né? Agradecer. Ah, ela quer saber porque depois ela vai dizer assim... Quero agradecer imensamente, né? André, vamos chamar nossos apoiadores? Vamos lá. Barnabé Construtora. Seu Barnabé, tudo que você quiser no litoral, casa, construção, reforma, fala aí com o nosso Barnabé He-Man lá, com a família Barnabé. Litoral é com eles ali, toda a infraestrutura, toda a parte... de alvenaria, de marcenaria, tudo, eles têm uma equipe formada para isso. Hoje, Tentação tá com a gente. Rodrigo Cunha, um abração. Eu vi tua live aqui, tua, teu comentário. Rodrigo, a gente sem palavras. Olha, deu bem certinho. Parceirão das trilhas. Então, um ótimo vendedor que leva o nome e a qualidade dos pneus Host a todos os eventos, né? É, ele que tem o pneu Host, pneu é Host luxo, de né? trilha, né? Já fizemos um merchan aqui. Autoclass? Gente, sem palavras, baita profissional. A gente a estampa aqui Lourenço Poletti. Vários veículos que ele recupera.
E não fora isso aí, como um profissional que ele é, né, que administra a oficina dele, né, a chapeação, toda essa parte aí de recuperação automotiva, ele também é uma baita pessoa que eu aprendo muito com ele e está aí enganjado, né, desde o começo dessa pandemia para ajudar o próprio. Sim, né? Inclusive ele fez o serviço de ir até o cliente, né? Sim, Autoclass vai até o cliente. Vai até o cliente, busca, mas também está ajudando aí o próximo aí. A gente vê várias postagens dele, ele carregando o rancho para um lado, ajudando o outro, remédio para um lado. Cara, o cara tá de parabéns, porque o coração do homem é gigante. E a família dele trabalho também. Trabalho beneficente, maravilhoso. O filhão que está acompanhando ele aí. Já desde pequeno, né? Os pais deles, que eu conheci. Que acompanharam junto, né, o evento. Então, parabéns para eles. Max Comper. Nosso amigo Zé é outro que nós vamos lá, né, em Sombrio, Tati. Saímos maravilhados daquela loja. Para a gente falar que é outro dinossauro do mundo off-road, é outro que sabe, tem uma bagagem gigantesca, como é a loja dele, né? A loja dele gigantesca, todo o material de camping, pesca, e também tem até aquelas armas para uso esportivo, né? Aquelas que tudo atiram, que tu precisa para um acampamento, para uma trilha. Ele tem de tudo. Então, tá. NHP Off-Road. Nosso novo apoiador. Mais aí. Novo apoiador, gente, do programa Tribos. Tudo que vocês quiserem, semi-eixo, eixo, a ponta de eixo, a, como se diz, bloqueios. Tá aí o contato, tá passando aqui na nossa live aí o contato deles. É coisa do sul, gente, é coisa bem feita. É só entrar em contato com eles lá, pedir o orçamento e botar. Eu sei que vários amigos, né, Becker, usam já essas peças e não se arrepende, porque são fortes, são do Rio Grande do Sul, são galdérias, que nem diz nosso amigo Trones, né? Chapolin Off-Road. Acabemos de falar no homem, sem palavras, o homem tá aí. Eduardo Aguiar da Silva, né? Da Silva, nosso amigão que tem. A equipe Chapolin, um grande abraço. A gente já falou bastante. Só fazer o orçamento e tem tudo pro seu bruto. Tudo, né, pro seu off-road. Q7 off-road. Sem palavras pro amigo Digão. Que estamos, né? Lindos de Q7. Boné, Q7, né? Parceirão das tudo. Trilhas também. Você compra um troller. Vem aquele troller com aquele pneuzinho feio, vem com aquele aro feio. Peladinho. Vem sem snorkel, tudo. Leva na Q7 lá, meu, o bicho sai potente, sai com aquela cara de mal para encarar qualquer obstáculo, qualquer trilha que vem pela frente. É só fazer o orçamento com a equipe lá da Q7, com o Digão, que ele vai buscar também e leva depois ele todo personalizado. Te entrega virado no o bicho, né? É, o troller sai. O bruto, né? Vester Uniformes. Aí, gente, aí a gente tá fazendo. É o responsável. O Ivaldo, né? Que faz a nossa a vestimenta Tribos, né? É ele que é o responsável. Tudo que vocês precisarem de uniformes. Inclusive, eu tenho camisetas ainda para entregar, né? Que daqui. Duas semanas já vai estar aqui no programa Tribos, mais algumas camisetas, né? Que não veio toda a numeração. Então, tô devendo alguma camiseta, mas eu vou entregar. Vamos aí. Móveis Redim. Olha, gente, o que eu vou dizer deles, né? Um excelente. Nossa mesa do estúdio Tribos of Road. É da Redim. É, Móveis Redim. O cara trabalha muito bem, cara, a gente. Tá aí com eles, é parceiro nosso, é conhecido, é um jipeiro também, é jipeiro. Ele que então, tem aquele quindim, aí, ó, né? Tá passando aqui, aí, ó, Móveis Redim. Sem palavras, olha Móveis só. Móveis sob medida, em Taquara. Só, olha só o que que é o luxo, o que que é o capricho da empresa dele. Ah, e sem comparar o orçamento dele, né? Que são preços, assim, ó, inigualáveis. Acessíveis, né? Miranda Custom. Miranda Custom, a gente fica chateado, mas a gente ainda está com o alemãozinho. Hoje ela não está na linha off-road, mas ela está fazendo a linha automotiva. Um baita mecânico, entende muito. Faça aí, está precisando arrumar o seu veículo. Leva lá na Miranda, que o alemão com certeza deixa, ele descobre qual é o probleminha
e também o orçamento é... Cara, cabe no bolso. Piva Off-Road. Fabricante dos melhores pneus para trilha pontuada, né? Como diz o nosso amigo Trones, né? Da mecânica Trones. A Piva é gaúcho, é nosso, é da terra aqui. Um dia eu vou aprender a falar tudo até o final, mas é o Piva, né? Piva Ford. André Andreata. Boa noite, galera. Ótimo programa. Manda um abraço para os guri da Nona Off-Road. Antônio Prado, RS. Aí, gente. Aí, um abração. Aí, quem que é? O André? André Andreata. Ô, meu xará. Aí, tu sabe, a gente acabou de falar com o Duda. Para aqueles que tem os Jeep Clubes, querem aparecer na tela, faz aí que nem os medonhos, manda a logomarca, manda para nós alguns vídeos, vídeos que eu peço que são de vocês, né? Tem alguns aqui que nem a Serra Off-Road, os nossos amigos aí das duas rodas, do Alfa também, gente, pá, sabe brincar demais, né? Aí, ó, faça que nem nossos amigos dos Tucanos. Trilha confirmada para agosto, se Deus quiser vai dar tudo certo, vamos estar junto nesse evento em Taquara. E falando em evento, né, Paty, eu só vou dar uma passadinha aqui, vocês olham o que entrou de primeira mão para nós. Deixa eu só passar um recado aqui antes que some da minha live. Vai passando. Olha quem tá conosco aqui, ó, eu acredito que seja, né, o Éder, parceirão que veio agregar o programa Tribos também lá no último evento, né. SOS Casa Silva. Grande abraço, meus amigos. Quando der, vamos assar outro pernil de ovelha. Aquele pernil de ovelha lá não tem comparação, né, André? Eu gostei do porco a pururuca. Porco a pururuca. Éder, um abração. Então, gente, vocês viram o que veio pra nós aí hoje de primeira mão. Ike, Henrique, show de bola, gente. 13ª trilha do sonho, Santo Antônio da Patrulha. Santo Patrulha, a gente espera dia 17 de outubro de 2020, se ter lá a pandemia, com certeza já era, já podemos acelerar, e o Ike está fazendo aí para vocês, já está atrás aí de algumas chacrinhas, chacronas e restevas lá que foram no passado. Mas é uma trilha assim, ó. Cara, vai de novo aí, né, Paty? A gente vai falando, tá aí pra vocês. Daqui a pouquinho tá os contatos, mais algumas coisas que vão estar, ele vai estar aprontando pra nós, aí pro mundo off-road, gente. E que é muito obrigado aí por mandar pra nós em primeira mão aí a confirmação da data do teu evento. 17 de outubro de 2020, não ó, pode perder. O Henrique, né? Já tá aqui falando, André. Eu vou arrumar uma cachaçinha pra Paty. Aí, ó, já tô no lucro. Aí, Henrique, obrigado por lembrar de mim aí, né? Que a Paty aqui precisa de uma cachaçinha pra esquentar, porque eu costumo andar pelo barro, né? Sério? E o André é de Pajeiro sequinho. É? Sim. Eu não tava de Pajeiro? Tava. Não era Pajeiro? Não era uma Pajeiro? Então pergunta lá pro Gugu e pro... Não era Pajeiro? Não era uma Pajeiro? A Pajeiro é de trilha. Pergunta pra eles. Ah, tu andava. Por onde é que tu andava? Eu andava comendo sanduíche de mortadela, tomando Coca-Cola bem geladinha. Desculpa. Tá, eu tava lá te observando de longe. Então, aquele dia tu foi a trabalho, mas pegar a matéria foi eu. Eu fui a matéria. Tu foi a matéria. Tu foi a cobaia. Pela primeira vez. Ó, Leonardo Lame aqui tá pedindo, larga os vídeos de sábado. Larga os vídeos de sábado. Já vamos largar os vídeos de sábado. Daqui a pouquinho, gente. Tá bom. Gente, os vídeos a gente vai largar alguns. E como eu disse para vocês, os eventos que a Tribos, nós participamos, nós, o todo, a gente participa. Vídeo e fotos é um agrado nosso, a gente faz ali. Então, muitas vezes, o parceiro não aparece, porque a gente não faz mídia para vender. A gente faz divulgações de eventos off-roads, independente qual for o evento, que nem há pouco tempo a gente estava contratado e teve que cancelar o terceiro encontro de Willys, que ia acontecer nos pavilhões da... de Tramandaí ali, onde acontece a maior feira
do pescador, né? Aquelas tarinhas assadas, toda aquela parte ali, ia acontecer nos pavilhões, um evento que vinha gente de todo o Brasil e fora do Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai, Chile, estava todo mundo preparado para passar essa semana do evento, que seria o terceiro encontro nacional de Uís. No caso da pandemia, também teve que ser cancelado. Então, para te ver, a tribo está lá, era uma feira, como a gente também ia participar também da primeira, nós, como tribos, ia participar a primeira vez da FENAGIP. Também um grande, mega evento, sem palavras, quem conhece, sabe, quem não conhece, está doido para conhecer. E esse ano a Tribos ia representar o Rio Grande do Sul com uma reportagem. Nós estava preparado, já estava se preparando para esse mega evento lá, para trazer muita matéria aqui para se divulgar. Então, Tribos, a gente faz divulgações de eventos. Off-road. Divulgamos o evento, antes, durante o seu evento e posterior ao seu evento, posterior, né, André? Posterior ao seu evento. E a gente participa, a gente vai voltar às reportagens novamente, que nem a gente está fazendo, está chegando material, chegando equipamento, e a gente vai começar a falar Vamos com vocês. Vamos se reestruturar como era antigamente, né? É, com vocês. O Henrique Gip Santo Antônio da Patrulha, que é a 13ª Trilha dos Sonhos, comentou aqui, ó. Sumiu. Ih, fugiu? Sumiu. Vamos fazer uma pré-trilha com o Tribos. Ó, são parceiros. Sumiu, mas eu gravei aqui. São parceiros. A gente só falar, a gente combina, a gente vai. E que, com certeza, Santo Antônio mora no nosso coração. Adoro fazer aqueles eventos. Porque, gente, quando eu falo... É, e vamos aqui, combinar uma pré-trilha com a Tribos. É, quando a gente fala do Sojipeiro, muita trilha eu fiz nesse nosso Rio Grande do Sul. Amo o Rio Grande do Sul, sou do Rio Grande do Sul. E, cara, eu fico fascinado como a gente tá no litoral, tá no meio lá do Areião, brincando na beira das lagoas, a gente já tá na serra. Na encosta. O pessoal quer saber aqui, André, se só vai ter 4x4 nessa trilha de Santo Antônio. Não. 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 Tá aí o Ike, ele pode responder pra vocês aí. O Ike tá na live aqui, tá, e já passa o recado. Já responde. Gente, passar de novo, ó, vou botar aí pra vocês, ó. Enquanto isso, eu quero também passar um recado aqui bem interessante. A Isfichips Mad Cat. Amigos, Tribos Off-Road tem desconto especial na reprogramação do seu veículo. É, ISF Chips, Remap, chip de potência. O melhor chip do mercado nacional aí. Aí, ó, amigo Tribos, quem tem um desconto usa, especial. Quem usa não reclama, né, Paty? Aumentar aquela potência no motor do seu potente aí, tanto faz. Se é um Troller, se é uma L200, uma Triton, é só botar o chip aí, esse chip de confiança aí do nosso amigo. Isso aí. Gente que se liga, né, gente? Matheus Gandini, faz 2 anos que eu quero ir na Trilha dos Sonhos e esse ano vai dar certo. Se Deus quiser, né, Matheus Gandini? Se Deus quiser. Vamos estar todos juntos lá, gente, mandando ver. Vamos estar lá, sim. Top, top mesmo. Cara, Tritsan, é que nem eu disse, Ike, tu uma também, das melhores trilhas tu também do estado. É uma pessoa que a gente quer entrevistar aí pra te contar pra nós aí esse mundo off-road. E principalmente também, que eu digo que a gente recebeu o convite até pra participar do evento que tu faz com as aeronaves lá, aqueles protótipos, show de bola, cara, pena que... Infelizmente, por causa dessa pandemia, teve que ser cancelado, cara. Mas é muito lindo esse projeto que tu administra aí em Santo Antônio, esse baita evento com os protótipos aí da como é que é? Da aviação brasileira de protótipos, cara. Se me corrija isso, eu falei besteira, mas eu, mais ou menos que eu me lembro é isso aí, cara. Muito top mesmo, cara. Então, nós estamos só por parar, né? Então, gente, felizmente o trio do Doguinho foi cancelado, mas aí tá a boa notícia que são 2 eventos que ainda se mantêm. Que o pessoal colocou, né? Que a gente tá vendo, que é a dos Tucanos Off-Road, que é em agosto.
Matomorro, equipe de Canela, o Leonardo Lambi tá aqui mesmo lembrando. Estamos... A princípio, trilhas Sujeiras Off-Roading. A princípio, trilhas de agosto permanecem nas datas, né, André? Permanece nas datas de setembro, que a gente tá vendo aí, o pessoal tá escolhendo as datas aí, também vai ter. Nós temos a de Barros Cassal também, né, Paty? Também. Ali, a de Barros Cassal também. Logo, logo, também nós vamos ter a trilha dos guris da temperada, também um evento que eles estão vendo uma data adequada aí, só estão esperando aí o desfecho dessa pandemia. Então toda hora, não vamos fazer um evento. Então imagina que evento vai ser, né? Barros Cassal e os guris da temperada logo em seguida, né? Então, gente, eu não vou. Tu não pode ir mesmo? Não vou perder? Como que não? Não? Sim. Eu vou marcar no mesmo dia, daí tu vai para uma e eu vou para outra. Não, Deus livre. Eu perdi a trilha da temperada. Tá louco. Então, um grande abraço aí para todo mundo, né? Tucanos é setembro. O Heraldo tá lembrando aqui, setembro. Tucanos é setembro. Setembro. Desculpa, errei a data. De novo. Setembro. Então, setembro confirmadíssimo. Setembro. O Beck tá ouvindo o barulho da chuva ao fundo, mas graças ao nosso... mega, ultra, big microfone. Sim. Que pega tudo, né? Pega até a chuva, mas é bom escutar uma chuvinha de fundo, né? A chuvinha caindo, tava na hora de chover. Tava precisando uma chuva, precisando, né? Gente... Michael Félix, agora eu ia comentar mesmo, eu vi uma outra sala que abriram aqui e que tinha algumas pessoas naquela outra sala. Então, Michael Félix, uma boa noite pra ti, bem-vindo ao programa. Capaz que o Marcos... Ó, o Lourenço Poletti Fritz, o nosso Autoclass, ele tá aqui comentando, breve segunda trilha beneficente Repecol Autoclass. Aí, ó, que legal. Que legal, vamos ajudar o próximo, né? Vamos se puxar e poder estar junto, né, com os nossos amigos trilheiros, fazendo bem, não importando a quem. Sim, então tá. Gente, vocês não... Consegui. Não estão querendo ver o vídeo, né? No final de semana, evento beneficente. Então, sim. Não... Vamos deixar para semana que vem. Daí pode ser que eu estou descendo lá da caixa d'água. Até lá eu consigo descer da caixa d'água. Meu amigo Pablo me deu uma mão, valendo. Show de bola, né? Se o tratorista não fosse me socorrer, eu estava até hoje lá naquela caixa d'água lá. Aqui, ó, ostentação, nosso amigo Rodrigo Cunha, elogiando o nosso boné. E que ele ganhou e tá agradecendo ao Digão, né? Inclusive, o Digão não tá na live hoje, mas assim, ó, um abraço, Digão, um abraço por nos vestir com esse boné lindo, maravilhoso. Olha, Cunha, tem que mandar lá, dizer pro André e pro Fábio, mandar mais uns boné pra nós aí, porque os dois bonés a gente deu pra... dois rapazes que estavam, vieram... Inclusive o meu boné da trilha agora passada, do final de semana, que estava batizado com barro, eu dei um boné Q7 para o meu amigo Márcio Scheffel, que está ausente na nossa live de hoje. Mas eu dei o meu boné para ele, de lembrança. Pois é, né? Ele deve estar escovando aquele boné até hoje. Lavando a lava jato, alguma coisa, mas eu vou depois puxar a orelha dele lá, do Fofo Esporte, ele está... direto lá, né? Grande abraço ao Fofo e à Renata aí, grande programa deles, todo dia. Que tava dia, junto, né? Na trilha do Regis, né? Final de semana tava top. Tava top, né? Lourenço, que é um apoiador da trilha dos parceiros, né? Uhum. Então, é isso aí. Vocês não querem ver, né? Sim, queremos. Querem mesmo? Vou apertar aí. Então vamos apertar, entra. Então vamos lá, gente. Gente, lembrando, é só um pouquinho do que aconteceu lá. É um resumo. Em breve, lá no YouTube, no canal do programa Tribos Off-Road. Acompanha, vai estar ela de ponta a ponta. É muita imagem. É mais de uma hora e meia de evento. Então, é isso aí. Para nós aqui no programa, é só um tira-gosto. E aí, ó, não esquecendo do coelho, né, Paty? Hoje tu não falou do coelho, né? Ai, coelho Black Truck. É. Que tá em Estância Velha, com aquele hambúrguer maravilhoso. Tribos ainda não conseguiu ir prestigiar o teu retorno, né? Que ele passou toda a temporada em Bacupari. Sim.
Mas assim que possível, Tribus vai visitar, degustar esse maravilhoso lanche que é do Black Truck do Coelho. Eu só lembro em sexta-feira quando tu posta ali aquelas coisas boas lá. É. Quinta-feira eu não lembro. Gente, eu lembro sim. Um, dois, três. Bom dia, pessoal. Até amanhã. Imune. Da Tribus Off Road, estamos aqui no programa Tribus Off Road, começa às 20h30 pelo seu canal de
Que tudo, né? Quem queria barro... Eu fiquei limpinho nessa aí, né? Por incrível que pareça, eu fiquei limpinho, porque eu fiquei preso lá na caixa d'água. Ficou nas alturas, né, André? O que vocês acharam, pessoal? Top o evento, né? Top o evento mesmo, né, gente? Parabéns para todos os amigos que participaram. Que fizeram acontecer nesse evento, né? Nesse evento... A organização já está providenciando as cestas básicas, já estão entregando, vocês já viram nas redes sociais que eles já postaram a entrega de no outro dia, né, cestas básicas e ainda tem muito mais a vir a ser distribuído lá na localidade. Porque quem conhece a localidade, ela fica muito distante de uma... de um vilarejo para o outro, mas vai chegar aí toda essa contribuição que os amigos que tiveram no evento, e eu também sei que muitos que não tiveram no evento e de alguma forma conseguiram contribuir, agradeço aí a esses amigos do Mundo Off-Road. Belo evento, gente. Lembrando que o vídeo, né, mais completinho vai estar no YouTube. Sim. Né, a partir de hoje à noite. E a gente, nesse evento, a gente quer agradecer também um pequeno grande homem, que também fez o nosso, da parte que chama nosso filho, né? Nosso amigo, o Rodrigo.
Hugentobler. É isso aí mesmo. Ele é importado. É o nosso amigo, o nosso gnomeu. Também teve fazendo as imagens, fotografia, tudo isso aí a gente vai postar para vocês ao decorrer aí do tempo, porque foi muita coisa, gente. Aconteceu muita coisa nesse evento, muita coisa de boa mesmo. Um evento maravilhoso. E nem a parte estava falando, né? Nos programas, os vídeos são rapidinhos, são pequenos clipes aí, mas logo, logo, o trio aqui vai estar fazendo os vídeos, vão estar lá postado no grupo. É, e lembrando Loucos que... Loucos por Gaiola e Jeep, né? E o nosso canal, né? Do programa Tribos Off-Roads. Isso. No YouTube, né? Lembrando que nós, né? Programa Tribos sempre respeita limitações conforme acordos feitos, né, André? Sim. Com quem nos contrata para esse evento. Então, às vezes poderia ser um pouquinho mais, um pouquinho menos no começo ou não, né, André? Mas nós temos que respeitar o acordo feito entre as partes de quanto e como será editado e publicado as matérias, né? As matérias. E também lembrando que tribo sempre respeita o trabalho do concorrente, do próximo, do amigo. Então a gente preserva as imagens, preservamos o trabalho, né? Compartilhando o seu trabalho e não a sua foto diretamente, né, André? Sim. A gente sempre, sempre respeitando esse trabalho, né? Que nós temos também aqueles que estão no mesmo ramo que nós, ou não, mas enfim, eu acho que isso sempre é uma coisa de bom tom, de bom coração o que fazemos, respeitando o trabalho do próximo, né? Do próximo. Gente, muito top o evento. Vocês vão ver as imagens assim que a gente lançar lá no YouTube, né, Rodrigo? Rodrigão. Ó, o Beck já tá dizendo aqui que o Rodrigo é nosso. Então vamos ter que fazer paternidade, né? Vamos ter que reconhecer paternidade para ver. Meu Deus, ah, o Rodrigo é nosso. Nós temos o monopólio. Nosso. Né? Nosso, o monopólio é nosso. De todo mundo. Rodrigo. É um guri, o coração dele é maior do que ele fisicamente. É um cara de um coração enorme. Um cara que administra um grupo de mais de 36 mil participantes. Grupo Gaiola. Não. Grupo Loucos por Gaiola e Jeep. É um cara 100% que comanda aquilo com todo o teor da conversa, dos compartilhamentos. Ele conduz aquele grupo da forma que tem que ser feita, né? Sim. Gente, e como diz, tô de palavra, eu, André Breitenberg, o Deco. Se até o dia 31 de dezembro chegar aos 50 mil nesse grupo magnífico, administrado pelo Rodrigo. Vamos se puxar. Vai ter a gente tomando um porre, né? Vamos se puxar, gente. É, gente. Nós temos que fazer esse grupo pra crescer. Tomar com os amigos. Quem quiser vir pra me ajudar, né, cara? Não, tu tem que tomar a tua parte. Uns 50 litros, não. Então, tô convidando todo mundo. Se sobrar um copinho pra mim, eu agradeço, gente. Mas é uma brincadeira que a gente fez com o Rodriguinho, se esse grupo que está crescendo a cada dia, a cada momento, chegar aos 50 mil, barrilzinho de chope e um churrasco aí com a galera, se seja no litoral, na serra, a gente vai escolher o local ainda, mas gente, entra lá no grupo, curte eles, como entra lá no YouTube do Tribos, no Face do Tribos, na página da TV Esporte Show, que é nossa, ela administra as lives do programa Tribos Off-Road e de outros projetos que vão ser lançados ao momento que parar essa pandemia. Gente, é tudo de bom, né, cara? Ainda a gente tá aí para vocês, junto com vocês, brincando, se divertindo. Esse é o nosso mundo off-road que nos orgulha a cada dia, nos orgulha a cada momento, né, Paty? A cada foto, a cada vídeo que é colocado, a cada conversa, a cada troca de mensagem nos grupos de WhatsApp, nos grupos de Face, no YouTube, cara, a gente recebe muito material de vocês, a gente agradece muito mesmo vocês, de coração mesmo, que essa família off-road aí, gente,
ela é de arrepiar mesmo. Ela, quando acelera... Ela tem história, né? É, principalmente boas histórias. Aqui, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, né? A gente tem um outro jeito de ser feliz no mundo off-road. Um jeito gaúcho de ser, né? Um jeito tchê, menino. Tchê, guri. E vão pra lá, vão brincar que essa brincadeira é sadia. A gente vê aí nos últimos eventos que a gente parou de ver algumas brigas que estavam acontecendo. Então tá tendo uma união muito legal. Os Jeeps clubes do Rio Grande do Sul estão se organizando, estão se reestruturando. Muitos que estavam parados, a gente tá todo dia lá falando, vamos tocar, gente, vamos voltar, vale a pena, é o momento. Assim que parar o que está acontecendo em todo mundo aí, a gente vai brincar, manda para nós, a gente, show de bola, que nós estamos aqui para divulgar seu evento, estamos aqui para divulgar o seu Jeep Club, o seu clube, a sua associação. Olha só, uma informação muito importante. O Matheus Gandini está colocando aqui, ó, eu coloco mais 50 litros se o Deco beber pelo menos 3 litros. Tá ferrado, Matheus Gandini. Pode pagar os 3 litros, aqui, ó, os 50 litros. Eu quero ficar do lado para aferir tudo isso aqui, ó. Eu quero controlar assim, ó, cada milímetro ali. Tá aí. 3 litros. É babada. Não disse em quanto tempo, né? Depois. Não disse em quanto tempo, né? E o que o André beber, eu bebo o dobro dele. E também pra ajudar, né? E também tem outra brincadeira aí dos guris da temperada, né? Que é assim que a gente conseguir a Mas data, não pode ser junto, né? Porque senão o homem vai virar em coma, vai entrar em coma. Assim que a gente conseguir a data, eles informar a data, eles estão pensando bem. Se o evento é um evento beneficente também, gente, que os guris da temperada vão fazer. A trilha da temperada. E se esse evento, assim que essa pandemia passar e eles conseguirem a data e nossos amigos, nós conseguir passar dos 250 veículos off-road, escrito e comprovado, eu tomo a temperada. Que tanto? Um tanto assim, ó. Um copinho desse? Um pouquinho mais. Tá valer a tá pena valendo, mesmo. Tá valendo. Um pouquinho mais. O Gé tá sabe valendo. Qual é que é, que é a medida que a gente aqui, falou. Aqui, ó, já tem gente querendo participar aqui, ó, ajudando a beber uns gole, trazendo mais um chope, trazendo mais a parceria junto. Mas assim, ó, pensa no Tendel que nós vamos fazer pra divulgar esse evento aqui. Isso aqui não vai sair assim de... Não vai ficar, não vou ficar quieto. Gente, vai ó, ser Rodrigo, uma festa. Rodrigo, obrigado a vocês. Patrícia, Beckerbauer, André Breitenbach, ao Pablo Mikaelsen e Heraldo Cruz pela grande parceria do final de semana e a todos que estiveram fazendo o evento uma brilhante trilha beneficente. Parabéns ao Regis, Trilha do Arroz. E aos demais envolvidos. Envolvidos. Pati. O André fica me cutucando, daí esse mouse aqui sai do lugar. Fico então, sacaneando assim, ó, ela. Estamos todos juntos nessa, Pablo e Mikaelsen. É, realmente, foi... Gente, foi top. Foi brincadeira, foi tranquilo. A gente teve lá e outros eventos, assim que parar essa situação. Tem que ser o nível desse aí, gente. O nível de participação, de brincadeira. Claro, gente. Nós estamos falando de um evento beneficente, um evento que é feito por nós, que é a participação nossa. Então, gente, tem um outro lá que reclamou, a gente chegou e conversou com eles, os colegas conversaram. Gente, vocês estão numa brincadeira aqui, num evento beneficente, que, na verdade, o princípio desse evento é ajudar o próximo. Uhum. Nós estamos fazendo uma brincadeira aqui, fizemos um passeio, o proprietário cedeu duas quadras de arroz, que foi uma pequena passagem. Todo mundo brincou, se divertiu, ficou todo mundo no seu veículo, acelerando o barro para tudo que é lado. Saiu de lá, cada um para sua casa. Todos usando a sua máscara. Todos usando.
assim, aí terminou o evento, todo mundo foi para casa, cara. Foi, tava satisfeito, ajudou o próximo, brincou um pouquinho. Isso não foi o dia todo, né? Foi algumas horas que o pessoal teve ali, foi uma passagem muito rápida esse evento. Então, saíram de lá com a alma lavada, tanto de ajudar o próximo, podendo acelerar um pouquinho, e retornaram para os seus lares com mais uma história para contar, que participaram desse pró ao próximo, né? Uhum. Então, gente, de novo, novamente, não me canso de falar, muito obrigado a todos que participaram, a todos que ajudaram a organizar, porque o evento não foi organizado por um, mas foi organizado para quem participou, né, desse evento. Então, quem participou desse evento foi um organizador, foi um responsável porque do que fez lá, e muito bem responsável. A gente não dá para criticar ninguém, porque foi top, todo mundo se cuidando, todo mundo... Cada um fez sua parte, né? Fazendo a sua parte, todo mundo bem orientado, já trazendo essa orientação de casa. Muito top mesmo, gente. Vocês estão de parabéns. Parabéns mesmo. E vocês hoje pode ir dormir pensando assim, botei comida na mesa de pessoas que eu nunca vou ver, de repente, ou nunca vou conhecer, mas ao mesmo tempo eles estão agradecendo a vocês pela essa ajuda que chegou no momento certo, no momento legal. Olha o que, os guri também estão fazendo, o que, foi feito, o Sagui, o Lourenço e o Claudinei, da Repecol, também, viu, domingo, todo mundo. Então, gente, isso aí é sem palavras. Vocês pensando em casa, ninguém parou para pensar, que nesse momento tem uma família que está, que jantou, que pode jantar tranquilo, o pai, muitas vezes com os filhos, conseguiram ter um alimento digno, e esse alimento veio... De uma ajuda. De uma ajuda, de uma brincadeira nossa, do mundo off-road. De perna. De um evento beneficente. E se criticar ou não, mas amanhã depois, com certeza, quando passar essa criança, passar um jipe, passar uma gaiola, passar um quadriciclo, passar uma moto, qualquer veículo off-road, ele vai dizer, no momento, pai, foi eles que nos ajudaram, né? Então isso é sem palavras. Né? Hoje em dia a gente, eu a parte, ficamos muitas vezes trabalhando, vendo essas imagens, trabalhando as imagens, pensando o que, vai ser o programa da semana que vem. E passou por nós também essa questão, assim, a gente estava jantando e disse, pois é, quantas famílias foram ajudadas. Uma realidade, né? Até o momento. Uma realidade. Não digo só nesse evento, gente, eu estou falando desde que começou essa pandemia, lá os doguinhos que doaram valores em dinheiro, o pessoal lá da Serra, do Mato Morro, que estão indo Vila Maria, que tem ajudado também, Piratas do Tarimba. Quando eu falei semana passada com os guridos, os piratas, que vieram também para um evento beneficente, o que eles fazem dentro da cidade... É incrível, né? É incrível. E quando eu digo assim que o pessoal, em vez em quando, tem alguns que ainda falam mal do mundo off-road, eu acho que essa pessoa tem que conhecer um pouquinho melhor. A gente falou com o Duda aqui de Feliz, olha o que, é a campanha que eles fazem dentro da cidade, a ajuda que eles fazem. A gente vê outros Jeep Clubs aí, Palmares, ajudando. Gente, enfim. Os Jeep Clubs que levam a sério o mundo off-road estão de parabéns, porque nesse momento não estão pensando em evento, tanto que eles estão cancelando os eventos em prol da ajuda ao próximo. Mas muitas vezes esses eventos são beneficentes porque, nem diz, só vem quem tem coração grande, né? Que tem, sabe aonde aperta o cinto, sabe que tem um pai de família, uma mãe de família, onde tem crianças que hoje muitas vezes não tem o que comer, porque não é
não podemos chamar eles de vagabundo, mas sim de trabalhadores que hoje estão impedidos de trabalhar. É, são coisas então, bem diferentes, né? São pessoas que querem buscar o alimento diário, né, da sua família e que estão impossibilitadas, né? Isso é bem diferente. Gente, aí a gente agradece vocês, a gente encerra o nosso programa hoje. Tem mais algum vídeo, não? Não. Não? Não tem aquele vídeo descendo da caixa. Mas vai ter. Não tem. Uh-uh. Hoje não, mas tem que ver. Então, gente amiga, gente do Mundo Off-Road, até semana que vem, se Deus quiser, com mais vídeos, né, Paty? Mais vídeos que eles vão mais me mandar, etapas. Né? Ela atolada lá no meio do barro, muita fotografia dela. Sinta-se à vontade. Eu me realizo fazendo vocês rir bastante. Bem tranquilo, né, Paty? Então, gente, tchau, tchau pra vocês. Obrigado mesmo por estar essas 2 horas e alguns minutos conosco nessa linda quinta-feira, chovendo lá fora. Gente, que alegria. Gente, brigadão mesmo para vocês. Tchau, tchau, gente. Que nem começaram a trilha já se vira a tolaia. Tá com saudade de acelerar agora? Vamos acelerar hoje? Mostra aí pra nós, 12! Peguei o peidinho. Pegou mesmo? Peguei. Não, eu tô tudo de máscara, não dá pra sentir. Não, eu tô pagando seu dedo aqui, ó. Aqui, ó. Tá de prova aqui, ó.
Ó, a foto, a foto. Tem no onde o sarolete ali. Vamos lá do. Aqui é a mais baixa. Aqui ele pegou antes, será que empurrou ali?
está nascendo um novo canal. TV Esporte Show é o mais novo canal para você amante do esporte. Onde você é o protagonista das nossas histórias. Trazendo um novo segmento de informação, reportagem. Uma programação voltada para você. Isso mesmo, você vai comandar junto com os apresentadores, participando e interagindo nas lives. Mande seu recado e deixe seu comentário. Vem com a gente, TV Esporte Show, o canal que veio pra somar. E não esqueça, nas redes sociais, TV Esporte Show, a TV feita pra você e por você.